Qual é, rapaziada? Vocês estão andando aonde? Cachorro. Vou andar com vocês também, beleza? É, mas eu vou primeiro. Sou eu, mano. Sou eu, mano. Vem aqui todo mundo! Então olha só, vamos fazer o seguinte, tá muito desorganizado isso aqui. Vai você antes, depois vai você, depois eu e você por último. Nada pessoal. Vai, ó. Não, você é o último. Aqui você. Você aqui é o último. E eu aqui. Vai, pode ir, vai andar agora. Ô, mano, respeita a fila, ô, maluco! E aí, vai andar hoje? Não, ele tá muito novinho pra ficar se jogando nesses esportes radicais. Vou até botar o casaco nele que tá ficando frio. É novo ele? É novo! Ele tá, ó, tem que botar até o capuzinho pra ele ficar bem quentinho, porque, coitado, bebê ele é assim, né? Bebê tem que ficar bem... Aí, Gia, pra você. Ai, pra vocês dois. Hein? Valeu, mano. Obrigado. Joia. Vai, bora tirar um refri aí, geral. Pô, eu tenho a moedinha aqui também. Qual refri? Não é dole não, né? Acho que ele vai usar troca. Pesado. Vai comprar lá e volta? Oh. Ah, tá. Aí, ó, mais um tipo de skatista pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, valeu? Rapaziada, promoção no Facebook, ó. Só clicar no link aqui embaixo na descrição, compartilhar no Facebook e vocês vão estar concorrendo a uma camisa da Asfalt. Vocês vão ver que é muito fácil participar, então corre lá, não fica de bobeira e não se esqueçam de se inscrever no canal. Tamo junto, galera. Valeu. Nossa, que bebê. Tira a mão dele!